A Câmara derrubou o veto total do Executivo ao projeto de lei do vereador João Silveira do Carmo Filho, que dispõe sobre a isenção temporária de cobrança de estacionamento na área azul para comerciantes durante o período da pandemia. O veto do Executivo foi reprovado por 7-3. Eu fiquei muito feliz porque pelos comerciantes, né, que estão passando por um momento muito difícil financeiramente, né, tendo até que mandar embora alguns funcionários. Então, com essa lei sendo válida, né, que agora o prefeito vai ter que fazer ela funcionar, eu fico muito feliz. Por quê? Porque se você for ver, ajudou muito os comerciantes. É, eu estive conversando com alguns comerciantes, eles me agradeceram tanto que você nem imagina que o pouquinho que eles puderam vender com o drive-thru ajudou muito para que não fosse ter que mandar embora os funcionários. Então, estou muito feliz. E outra coisa, não prejudicou a PAI, porque quem ia lá no centro via que tinha um monte de estacionamento vazios. Por quê? Porque a própria população estava conscientizada que deveria ir no centro só para buscar as encomendas, né, e usar o drive-thru e ir embora. E com isso foi até bom porque não teve aglomerações, né? E se você perceber, perguntar por aí, você vai ver bem, acho que mínimo, se tiver, né, pessoas que trabalham no comércio que pegaram o coronavírus. Outro projeto de lei vetado pelo Executivo é de autoria do vereador Everaldo, que reconhece como essencial as atividades educacionais desenvolvidas pelos centros de formação de condutores. O vereador pediu vista ao veto do Executivo e irá agora elaborar a sua contra-argumentação. Na sessão desta semana, houve também 29 indicações. O vereador China Calabres fez 2 indicações ao Executivo. Em uma delas, o parlamentar solicita a retomada da limpeza e higienização dos espaços públicos e privados com hipoclorito de sódio. Na outra indicação, o vereador requereu votos de congratulações pelos 25 anos de fundação da unidade do SESI de Matão. Higienização em prédios públicos e também em prédios que não seja público, tipo banco. Nós vemos aí, o ano passado, eu tomei a iniciativa de fazer uma pulverização na cidade com tanques de pulverização, com a parceria entre Águas de Matão e os agricultores da nossa cidade. E foi um serviço que deu resultado. Nós entendemos que o cloro, ele mata as bactérias, e essas bactérias estão no ar. Então, a gente sabe que o cloro ajuda. Também nós temos várias aglomerações em bancos, onde dentro dos bancos, dentro desses locais fechados, nós fizemos na época com pulverizadores costais. Então entra dentro do banco na hora que não tem cliente, pulveriza e deixa lá, porque a bactéria, ela fica no ar, e passando o cloro nós sabemos que vai diminuir esse tipo de bactéria. E falando também do SESI, né? Eu fiz aqui um voto de congratulação para o SESI, de 25 anos de existência na nossa cidade, pelo serviço executado com a grande qualidade que é o SESI. Nós sabemos, Matão inteiro conhece o SESI, sabemos da competência dessa escola para a nossa cidade e a valorização que eles têm aqui com os matonenses. Já o vereador Paulo Bernardi quer que a população de Matão receba vacinação em massa contra a Covid, a exemplo do que ocorreu em Serrana e Botucatu. Ainda sobre a Covid, o parlamentar reiterou a indicação para que o Executivo realize a compra de testes rápidos de detecção da doença por meio do exame de PCR-T. Na verdade, Esteves, são 2 ações de uma só. Nós pegamos o exemplo de Serrana, que fez uma testagem em massa com o laboratório da Coronavac, a vacina da Coronavac, que é o Butantan, e agora Botucatu está iniciando um trabalho para fazer uma vacinação em massa de toda a população com a vacina da Fiocruz, que é a AstraZeneca. Então, o nosso pedido ao prefeito, e eu tive a felicidade de saber que ele já encaminhou o ofício à Fiocruz, oferecendo Matão como uma cidade que pudesse receber toda a população acima de 18 anos, receberia a vacinação
da Fiocruz, que é a AstraZeneca, e a população seria testada para que o laboratório pudesse desenvolver novas vacinas para novas cepas de vírus. Então, o objetivo é a vacinação em massa e a testagem em massa da população. E a vereadora Ana Mondini fez um balanço da sessão e comenta alguns assuntos que ela debateu em plenário. Nem sempre tudo é tranquilo, né, Luiz Esteves? Por quê? Hoje nós tivemos aí dois vetos que veio de dois projetos do vereador Everaldo, que pediu vistas, que foi o projeto do CFCs, e o veto do projeto do vereador Carmo, que a Câmara reprovou, né, o veto do prefeito. Então o projeto vai ser sancionado. Tivemos aí vários requerimentos, várias indicações. Indicações essa que eu vejo que os vereadores estão andando bem os bairros, fazendo bastante indicação, mostrando para o executivo onde está o problema. E também eu fiz hoje, reiterei uma indicação para que seja feita a função delegada, que se implante a função delegada dentro do nosso município. Mas, Luiz, o que está causando muito problema em Matão? Cemitério. Nós precisamos de uma solução imediata para o cemitério. Não é porque parou de chover que os familiares não querem construir os túmulos dos seus entes queridos. E eu recebi uma informação que ia ter uma licitação essa que não saiu na comarca, estou aguardando. Mas fiz um pedido ao executivo para que tome nas mãos logo esta licitação, ou ver o que vai fazer para que os nossos matonenses possam construir os túmulos dos seus entes queridos, que estão tudo parado, né? Está horrível o cemitério, está horrível. Ana, também tem a questão da piscina do poliesportivo, né? Então, a piscina nós acompanhamos aí vários anos a destruição. Fiz indicações o ano passado, a gente fez requerimento solicitando verbas de deputados que não veio. O prefeito anterior também não fez nada pela piscina. Aí eu fiz uma indicação hoje à Águas de Matão para que assuma a piscina do ginásio. Uma empresa assumindo para trabalhar, para reformar e deixar bonito para a população. Fiz esse pedido para a Águas de Matão, adote a piscina do poliesportivo, do nosso ginásio aqui. A população é carente de divertimento. Assim que nós pudermos aí acabar a pandemia, entrar o verão, que poder frequentar, poderia estar pronta, né, Luiz? Essa piscina que é tão maravilhosa para os munícipes matonenses.